tem uma operação, aliás, o nome é Stop the Killer, é até em inglês, para parar os assassinatos, uma onda de extermínios em Goianira. No último mês foram 4 execuções. Um desses casos ainda foi um duplo homicídio. Então, assim, tá tendo essa onda de violência lá, é uma disputa por território, né, guerra entre gangues rivais. A polícia tá atuando e agora conseguiu prender 2 pessoas, um menor de idade. E vamos falar com o Capitão Diego, que o Capitão Diego do 48º Batalhão já veio aqui com a equipe para poder detalhar melhor o que está acontecendo em Goianira. Boa noite, Capitão. Boa noite, Débora. É uma onda de violência que assusta o pessoal, né? Boa noite, Natália. Sim, desde o início de julho começou a acontecer alguns homicídios na cidade de Goianira. E verificando esse tipo de situação, o comandante da 48ª CIPM, seguindo orientações do nosso comandante regional, o Coronel Túlio, iniciou várias diligências, várias ações juntamente com a Polícia Civil de Goianira no sentido de identificar e prender os possíveis autores desses homicídios. Realizando essas diligências, a Polícia Militar e a Polícia Civil conseguiu identificar e encaminhar todas as informações junto ao Judiciário, que de pronto decretou a prisão preventiva de 2 indivíduos, os quais foram identificados e encontrados neste final de semana pela Polícia Militar. A gente vê pela imagem, esse aí é o menor de idade, então? Tem um menor também nesse bando, eles agem juntos. Qual que é a disputa que está rolando lá em Goianira? Essa disputa é uma disputa que está acontecendo a nível nacional, né? De organizações criminosas. Disputa por local, por cidades. E então esses indivíduos foram encaminhados para essa cidade justamente para tentar tomar conta dessa cidade. Realizaram esses homicídios, mas através de um serviço conjunto entre a Polícia Militar e a Polícia Civil, nós conseguimos lograr êxito em prender esses indivíduos. A gente vê que eles trocam áudios também, quer dizer, a molecada que quer chefiar o tráfico, quer dominar a boca de fumo na região, inclusive eles combinam esses crimes por celular. Vocês conseguiram captar esses áudios? Isso, esses áudios chegaram para nós de maneira anônima, e onde eles combinavam esses homicídios e de forma bem audaciosa, de forma bem irônica, inclusive, falando que ia passar o carro nos seus adversários. Eu não sei se tem como a gente colocar algum trecho desse áudio, mas eu consegui ouvir. Então, assim, eles armam realmente assim, vamos lá, vamos ver qual que é o progresso para atacar os alemães, né? Eles querem matar um inimigo, eles combinam esses crimes independente do local e tão audaciosos também, né, Capitão? Exatamente. Eles cada vez mais vêm buscando se fortalecer, buscando se armarem de forma mais pesada, possuem todo um aparato por trás de outros estados, mas a Polícia Militar de Goiás está aqui justamente para combater esse tipo de crime e vem realizando aí diretrizes orientadas pelo nosso comando regional, onde estamos logrando êxito na prisão desses indivíduos. Por isso, então, que está a operação Stop the Killer, eles têm passagens, então, -3, né, para conta, isso já dá aquela amenizada. Ou seja, a Polícia Militar está ostensiva, está presente para acabar com essa facção que quer se instalar em Goianira. Exatamente. Foram 2 indivíduos presos, diretamente relacionados e envolvidos com esses homicídios. Um indivíduo menor de idade, também faccionado, foi apreendido na noite de sábado. E 2 armas de fogo também apreendidas neste final de semana relacionadas a esses crimes. É isso, os trabalhos vão continuar. Tem algum contato para denúncia? Quem tiver informações do paradeiro, porque tem isso também. Eles estão escondidos, aí vai caindo um por um. Tem sim. Para qualquer denúncia anônima, será mantido o sigilo. É o telefone 9503-9867. 9503-9867. É só entrar em contato conosco que nós não informaremos sua identidade.
Perfeito. Muito obrigada, Capitão Diego, a toda a equipe que veio de Guanira para poder passar essas informações para a gente. Como eles mesmos falam, Natália, o bagulho tá tenso, mas tá tenso para eles, vai estar tenso para acabar também com eles, porque a polícia não vai deixar facção criminosa se instalar em lugar nenhum.